ao fim de ano. E eu quero agradecer aquele amigo secreto que se esforçou e fez o melhor personagem de todo ano. Ele passou o ano todo falando mal de mim, pra não dar a entender que ele era meu amigo secreto. Quantas vezes ele me criticou e me xingou, e eu achando que ele não era mais meu amigo, mas era porque era meu amigo secreto. Quando ele chegou na minha frente e disse Feliz Natal, me deu um presente, e se eu gosto de você, obrigado, você levou muito a sério o personagem, eu quase duvidei de você. Uai, seu app de vídeos curtos.